nossa decoração da festa junina do Navegantes em sua casa, nós iremos fazer uma fogueira com materiais recicláveis. Vocês irão precisar desses materiais. Para a nossa confecção da fogueira, nós iremos cortar o rolinho em duas partes e passar cola aqui, ó. E colar. Segura. Depois de colado, ficará assim, ó. Depois dessas duas madeirinhas ficarem prontas, pega uma fita, dobra ao meio, colhe aqui no centro de uma das madeirinhas e faça um X e colhe. Os dois papéis têm que estar numa forma de um quadrado, uma figura de um quadrado. Viramos ele em losango, ó, as duas cores, e dobramos, faz o papel ficar assim, viramos no losango, colocamos um pouquinho para baixo o amarelo, ó, e dobramos para trás. E agora nós iremos cortar para fazer a chama da nossa fogueira. Com um pedaço de fita, nós iremos colar na madeira e colamos o nosso fogo de nossa fogueira do Arraiá do Navegantes. Olha que legal que ficou, pessoal! E fica lindo para decorar sua mesa